em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, também colhe da vontade divina minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém, Fiat Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar-te as homenagens que tendes direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações e graças e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me, Senhor, a tua divina vontade. Venha a divina vontade nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Tema do dia 12 do 8, volume 2, trechos 9 e 10. Como a humildade é a pequena planta. A humildade sem confiança é virtude falsa. Depois de ter passado alguns dias de privação e de lágrimas, eu me encontrava toda confusa e aniquilada em mim mesma. Em meu interior ia dizendo continuamente: diz-me, ó meu bem, por que te afastaste de mim? Em que te ofendi que não te deixas ver mais? E se te mostras, é quase ofuscado e em silêncio. Ah, não mais me faça esperar e esperar, que meu coração não pode mais. Finalmente Jesus se mostrou um pouco mais claro e, vendo-me tão aniquilada, me disse: se tu soubesses quanto me agrada a humildade é a planta mais pequena que se pode encontrar. Então, a humildade é o reconhecimento do nada, né, do reconhecimento, né, é ali de que não somos capazes de fazer nada por nós mesmos, né, que somos o nada, somos criaturas, somos pequenos. Esse reconhecimento de quem somos nós e quem é Deus, né? Quem somos nós? A nossa incapacidade por nós mesmos, né? Então, agrada muito a Deus esse reconhecimento, né? Esse reconhecimento do nada que somos. Entender que somos capazes de nada, né? Então isso é muito importante, isso agrada muito, né, esse reconhecimento, né? Por isso que ele fala: a humildade é a planta mais pequena que se pode encontrar, né? Mas seus ramos são tão altos que chegam até o céu, estão em torno de meu trono e penetram até dentro de meu coração. A pequena planta é a humildade. Então, não é ser pequeno, né? Esse ser pequeno é entender do seu nada, da sua pequenez, né? Do quanto somos pequenininhos, né? Limitados, criaturas, né? Criaturas pequenas e limitadas. Então, ter essa consciência, né? Esse entendimento do nosso nada é muito importante, agrada demais a Deus, né? A gente se colocar no nosso lugar, né? Lugar devido a gente, né? E o lugar devido de Deus, né? Como Criador, né? Como nosso Criador, nosso Pai, a quem a gente depende, né? De tudo, de tudo, de tudo, né? Então, muito importante. E aí ele vai explicar os ramos aqui, né? Esses ramos que saem dessa humildade. Ó, os ramos que produz esta planta é a confiança. Assim que não se pode dar verdadeira humildade sem confiança. A humildade sem confiança é falsa virtude. Então, não adianta nada, né? Saber da nossa pequenez, né? Ter ciência, consciência,
e esse reconhecimento do nosso nada sem se abandonar em Deus, né? Então, a pessoa conhecer do nada que é, né? Do nada que somos e da nossa limitação e pequenez, e ficar com esses pensamentos aqui, um exemplo de Luiz, no que te ofendi? Então, é falsa, é uma falsa humildade, né? Parece ser, né? Uma humildade, né? Ali, ai meu Deus, o que te ofendi, me perdoe, né? Então, essa atitude é de se colocar, né? Existe, é se colocar num patamar que, né? Que se acha alguma coisa, entendeu? Né? Entendeu? Você não tá vindo porque eu fiz alguma coisa. Eu tô passando por essa dificuldade. Ah, Deus não tá mais nem aí pra mim. Cadê Deus? Né? Eu faço as coisas por Ele, pra Ele, eu sirvo a Ele. E eu tô aqui passando por essa dificuldade. Não é justo. O que tá acontecendo? Né? Então, se coloca numa posição, né, de ali, se coloca no centro, né, de que é alguma coisa e que faz alguma coisa ali, né? Então, é uma falsa humildade, né? E as pessoas pensam que essa atitude é humildade, mas não é, né? E se Jesus não está se mostrando, se Jesus está fazendo silêncio, e se a gente está passando por uma dificuldade, porque as pessoas às vezes acham que uma dificuldade é um silêncio de Deus, ali que Deus não está se importando, que a pessoa, que Deus esqueceu, né, dela. É assim que a maioria das pessoas pensa. Se ela passa por uma dificuldade, é porque Deus abandonou. Está acontecendo alguma coisa? Eu fiz alguma coisa? Deus me abandonou? Deus não está prestando atenção em mim? Deus não está olhando para mim? Deus não está cuidando de mim? Deus não quer saber de mim? Então, eu, né? Tá pensando nela. Só nela, né? Mas aí ela não tá vendo o paraquê do que tá acontecendo. Tem o paraquê porque, no caso aqui de Luiz, ele não tava se mostrando, tava fazendo silêncio. Tinha um paraquê, tinha um motivo, né? E é um motivo muito além do que ela imagina, né? Do que ela acha que é ela, né? Ela se colocar ali, nossa, eu sou o motivo, meu Deus, eu sou alguma coisa, né? Então, Jesus aqui, porque também é volume 2, né? Ela tá entendendo, né? Passando o processo de purificação aí. E aí, né? Jesus vem explicar pra ela, né? Sobre humildade, a verdadeira humildade, né? Confiança, né? Pra ela entender que aqui realmente, né? Tá passando pelo processo de entendimento, de conhecimento, de purificação, né? Aqui nesse trecho. Então, é isso, né? E aí Jesus fala, né? Não adianta. Isso não é, né? Porque a pessoa tem que estar abandonada. Não importa o que esteja acontecendo, né? Diante das circunstâncias, né? Ser tão boa ou não tão boa. A gente tem que estar indiferente diante disso, né? Que vai muito além, né? É algo além de nós mesmos, né? É algo universal. Deus não age de forma individualista, né? Ele age de forma universal, né? E todos os atos de Deus e ação de Deus é pro bem universal. É pro bem e é para todos. Não é só para um ou para outro, né? Então, não adianta a pessoa ter reconhecimento de que não é nada, e não tem forças por si mesmo, se não tem confiança em Deus. É uma falsa humildade. Se não tá abandonada nele, se não confia, né? No silêncio dele, na privação, né? Nas dores que tá passando, na dificuldade que tá passando. Se a pessoa não se abandona, se tá ali resignada ao que tá acontecendo, né? Então, né? Não tá confiando, confia em Deus. E o confiar em Deus é se abandonar. É deixar Deus fazer, né? Não importa o que esteja acontecendo, é se abandonar, é confiar. Apesar de toda dor, apesar, né? De todo sofrimento, apesar de Deus, né, silenciar, tem um paraquê, né? Eu me lembrei daquele podcast, né, que o Frei Gilson falando, e é que o silêncio de Deus, né, também ele tá dizendo alguma coisa, né? Então, não é porque ele silenciou que ele esqueceu e abandonou a pessoa, não. É amor de Deus, tem também um paraquê, né? E a pessoa tem que se descentralizar, né, sair do centro e além de si,
né? Tirar o olhar de si mesma e se achar alguma coisa, porque isso não é humildade, né? E olhar além o para quê de todas as situações, né? E entender que Deus, a divina vontade está por toda parte, né? Ele nos cerca, tudo é vontade divina e tem um para quê, é amor de Deus e é para um bem universal, né? Isso que tem que ser entendido, né? Então não adianta reconhecer o seu nada se não está abandonado em Deus. Então é falsa humildade, né? Então é muito importante o que Jesus está falando aqui, né? E aí no próximo trecho, né? Trecho 10. Como Jesus a tem coberta em seu amor, minha alma continua em seu aniquilamento e com temor de perder o doce Jesus, né? Tá naquele sofrimento, né? Jesus veio explicar para ela, né? Para ela ter confiança, né? Confiar nele, no processo, no que ele está fazendo, confiar, né? Na privação, no silêncio, confiar, né? E aí ela ainda continua aqui, né? Nesse temor de perder Jesus, né? Como eu falei, ela tá no processo ainda aqui, né? Quando no instante, de repente, fez-se ver e me disse: te tenho sob a sombra de minha caridade, sob a sombra do amor. Então, ele tá dizendo que ela tá cercada, né? Como eu tá dizendo, né? Ela tá cercada, ele tá querendo, fazendo entender, explicando a ela: você não tá abandonando, você não vai me perder. Eu tô sempre com você, né? Tô dentro de você e fora, né? Você tá cercada por mim, pelo meu amor. Né? Tudo que te cerca é meu amor. Tudo que te acontece é o meu amor por ti. Não é isso que ele está dizendo? Eu te cerco. Eu tenho sob a sombra de minha caridade, né? Eu estou à volta de você, estou por toda parte, né? O meu amor te cerca. Você não vai me perder, né? Porque ela está aqui com medo de perder Jesus, né? Porque ela não está privada de privação. Então ela acha que Jesus não vai voltar mais e abandonou ela. E ele não. Né? Ele tá aqui fazendo ela entender, né, que não é, né, porque ela não tá vendo visivelmente, ele sensivelmente ali, que ela perdeu ele. Não, né, estou em você, dentro de você e fora, te cercando, meu amor te cerca, né? Então, assim como a luz penetra por toda parte, assim meu amor te tem coberta por toda parte e em tudo, tá vendo? E em tudo, né? Acontecimento, circunstância, sofrimento, o amor de Deus cerca, a providência divina, a criação, né? Tudo que ele criou, as pessoas que ele, né, se coloca ali, né, na vida de Luísa, né? Dentro do interior dela. Então, assim, ela está coberta por toda parte, né? Do amor de Deus, da divina vontade, né? Do que teme, então? E como posso eu te deixar enquanto te tenho tão abismada em meu amor? Né? Então, assim, né? Isso é muito importante aqui, é interessante aqui entender também. Né? Então, assim, a gente nunca esquecer, né? Tá sempre nessa consciência de que o amor de Deus nos cerca. A divina vontade está por toda parte. Né? Por toda parte, ele nos cerca, nos circunda. Né? Tudo à nossa volta é amor dele. É a sua vontade, né? O que acontece, e é por amor e para um bem, né? O bem universal. Enquanto Jesus assim dizia, eu queria lhe perguntar por que não se fazia ver segundo o meu costume. Ah, meu Deus, ele acabou de explicar, né? Mas tadinha. E aí ela pergunta de novo, não deu ouvidos. Parece que não prestou atenção, né? Jesus acabou de explicar. E aí ela ia perguntar, né? Por que ele não aparece? Né? Mas aí, né? Jesus desapareceu. E não me deu tempo de lhe dizer nem sequer uma palavra. Então, minha filha, como se ele dissesse, acabei de te explicar, filha. E você não prestou atenção no que eu disse? É tipo isso. Disse, olha, eu já te disse, né? Então, ele vai dizer de novo. Ele acabou de explicar para ela, né? Tanto no trecho anterior, no trecho 9, como agora, ele explicando para ela, né? Pedindo para ela confiar nele, que isso é verdadeira humildade, a confiança, dizendo que ele não vai, não precisa se preocupar que ele não abandonou ela, ele está cercando ela, ele está ao redor, dentro dela, fora dela, por toda parte, mas ela não ouviu nada.
Ela quer Jesus para ela. Se ela não vê Jesus não aparecer acessivelmente, é porque, né, Jesus não ama mais ela, não quer mais saber dela, né? Então ainda ela tá aqui no processo de entender, né? Mas ela não deu ouvidos em nada. É como se dissesse: isso aí para mim não importa, eu quero que você esteja aqui. Eu quero te ver, né? Eu quero te ver, quero que você apareça para mim. Se não aparecer, não é amor, né? Ai, tadinha, bichinha. E aí Jesus desapareceu, né? Nem sequer deu ouvidos a ela, né? Deu, não deu mais uma palavra, porque ele já falou o que tinha para falar. Então ele desapareceu para não dar mais, né? Porque ela não deu ouvidos, né? Ela quer ele, quer que ele apareça. Oh, Deus, que pena, tadinha. É, mas é a pessoa de, né, também entender, né, essa dor dela, porque, meu Deus, né, Jesus, ver Jesus, misericórdia, coisa mais linda do mundo deve ser, né? Ai, ver Jesus assim, aquela beleza, né, nosso Deus, o nosso Criador ali diante dos olhos, nossos olhos. Meu Deus, deve ser uma maravilha, então dá pra entender, né? Dá pra entender. Mas aí Jesus tá aqui no processo de fazer ela entender, aqui, né, nessa purificação, né, de resignação, de obediência, de confiança, né, explicando sobre o amor dele, como é que é, que ele age. Então ele tá começando aqui, né? E aí tem que purificar ela, né, de desapego, né, das coisas. Então ela tá no início do processo aqui, né? Amém, Fiat.